Tinim, nós aí de novo, Território do Piniquim. Agora a gente vai apresentar uma técnica de versão do ditado aí popular, que é muito comum, o single leg, né? Entrada de uma perna. Como que a gente inverte essa entrada de queda e você consegue projetar seu adversário? Vamos lá na prática. Passei, mandou o jab, entrou. Fiz o bloqueio para ele dar continuidade. Minha perna que está dentro, ela está solta. Vou fazer o giro por fora. Fala galera, tudo bem com vocês, né? Espero que vocês tenham gostado da técnica apresentada, que é uma técnica que dá para ser utilizada no MMA. O cara da entrada no single leg, né? A gente faz essa inversão de queda aí, já cai com o joelho no peito do cara. Espero que vocês tenham gostado, curtido. Qualquer dúvida pode procurar Sandá Brasil, Avenida Paraná, 577, terceiro andar. Segue aí em Território do Piniquim, o maior portal de lutas de Minas Gerais. Tininho.